E aí, galerinha, tudo bom com vocês? Mônia aqui. No último vídeo eu falei que eu não sabia para onde ir, mas o João Maia comentou lá no meu último vídeo o seguinte: se vocês quiserem ver o comentário completo, vocês podem pausar o vídeo. Mas basicamente ele disse que tem uma área muito top que você sai de lá muito forte. Só que tem um porém. Essa área, ela é cabulosa e eu ia morrer muito, ia sofrer demais, eu ia só me lascar se eu fosse para lá nesse nível que eu estou. E o que que nós vamos fazer hoje? Nós vamos para lá, para essa área dita cuja Mansão Vulcano. Ele me disse que para ir para lá eu tenho que pegar aqui, gente, um elevador acessando aqui pela mansão, pela academia de Raia Lucária, na verdade. Se eu descer aqui para baixo, vai ter um bicho lá embaixo que eu vou morrer para ele. E aí o bicho vai me levar para esse lugar cabuloso. Aqui. Esse aqui. Esse aqui, gente. Esse caboclo aqui. Se eu morrer para ele, eu nunca morri para ele. Vamos ver. Nossa, que fioso, né? Ele pega a gente e bota lá para dentro. Mansão Vulcânica. Chegamos. É aqui que eu vou chorar e minha mãe não vai nem sonhar, porque ela não sabe nem da existência desse jogo. Vambora. Meu Deus, já começa assim. Já, eu já vou morrer pra essa larva aqui. Vamos dar um pulinho. Caí mesmo, não teve jeito, gente. Tem meu a pontinha do pé. Vamos de novo. Não tem jeito, gente. É assim mesmo esse negócio? Tem um bicho ali. Nossa, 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 nossa. Calma, muita calma nessa hora, muito controle, muita paciência. Eu sou uma pessoa muito paciente. Sai no cego nojento. Tô morrendo. Tô morrendo. Tô morrendo. Meu Deus, cura. Tá, os primeiros inimigos foram. Borboleta latente. Esse item é bom, dá pra fazer aquelas bolinhas de fogo. Eu gosto da bolinha de fogo, mas fogo aqui nesse lugar. Algo me diz que fogo aqui nesse lugar não faz nada com os inimigos, né? Porque já estão super acostumados. Tem um buraquinho aqui. O que será que tem? Morte. Eu quero é uma graça, gente. Eu quero uma graça. Algo me diz que a graça não tá pra ali. Eu vou voltar para ali depois. Eu vou para o portão principal, gente. Pelo menos o que eu acho que seja o portão principal. Pra cá tá mais no rumo de ser portão principal. Ui, eu vim pegar o item. Ui. Nossa, larva e o bicho atrás de mim. Meu Deus! Não. Meleca! Primeira morte. Ah, gente, eu não sei porque eu gosto desse desafio, não. O João Maia falou que eu ia sofrer. Ele falou que eu ia sofrer, mas eu quis vir ver como é que vai ser, gente. Eu gosto de um desafio. Volta! Pula! Meu Deus! Eu pensei que ia ter uma passarela aqui pra mim chegar ali, toda plena, mas não tem, gente. Não, olha o comentário. É preciso pulando adiante. Dente baixo. É preciso rolando adiante. Tá de sacanagem comigo. Será que é uma passagem secreta? É só trollagem, não é? É que é um peito pra quem já tá, né? Não morri! Mas eu vou morrer já! Bebe! Eu já tô sem alma mesmo. Já tô já lascada mesmo. Tem um bicho aqui, ó. Bicho de fogo. Ui! Ele deve dropar aquela borboleta latente, né? É boa só aquele item lá. Gostei. Gostei desse item. Gente, eu jurava que eu ia morrer ali. Achei que os comentários era. Eu achei que os comentários era trollagem, mas não são. Para minha sorte. Ai, com muita calma, com muita cautela, olhando atentamente para todos os lugares, meu Deus. Tem um caboclinho aqui, só os ossos. Tem outro bicho aqui de larva. Eu preciso de um talismã contra fogo. Eu tenho um talismã contra fogo, gente. Eu peguei não sei aonde. Vou pôr. Pera aí, deixa eu me esconder. Coloquei o talismã que aumenta a negação de dano de fogo. Agora sim, deu uma melhorada. É melhor colocar um set, né? Uma roupa também, né? Que melhora o dano de fogo, a negação. Ah, não, tem um bicho vindo pra mim. Pera aí. Passar um lugarzinho pra me esconder? Meu Deus, não tem um pingo de paz nesse lugar.
Esse jogo não facilita nem na hora de escolher um set, uma roupa pra dano de fogo. Aqui tá dano Ignel. Fui lá no Google, pesquisei o que diacho que é Ignel. E custava colocar dano de fogo, meu Deus. Sai daqui, melequito véi. Vixe, tem alguém jogando um negócio em mim. Quem é? Tá lá de cima, né? Bonito. Ah. Não, gente, dá pra ficar aqui o dia inteirinho matando esses bichos véi aqui? Não. Deixa eu caçar meio que pegar esse item aqui, uma runa. Eu quero mesmo é uma graça. Cadê a graça desse lugar aqui mesmo? Eu vou correr dessas melecas, velho. Quero uma graça. Essa roupa aqui é a melhor quanto dano Ignel. Cadê a graça, pelo amor de Deus? Cadê a graça? Graça! Um item escondido aqui deve ser muito bom, né? Fígado desidratado à prova de fogo. Esse fígado aqui é bom. Aumenta a negação de dano de fogo. Gostei. Tudo aqui é fogo nesse lugar. Qualquer coisa que me melhore o dano de fogo tá valendo. Gente, eu não consigo sair daqui. Cadê a graça, pelo amor de Deus? Graça. Graça. Gracinha. Vou acabar meus restos e não encontro a graça, minha gente. Será que tá pra cá? Nossa senhora, que bicho feio. É uma serpente com pernas e com um tridente. Tem como dar parry? Eu tô indo pra cacunda dela esperando dar um parry. Recupera o vigor, vigor, vigor. Recupera o vigor. Lascou-se, tem um negócio se mexendo bem ali. Ah, não. O que que tá se mexendo aqui? Ah, é só a arma dela que tá pegando aqui. Nossa, que susto, eu pensei que era... Meu Deus do céu. Esse bichinho aqui é resistente, viu? Pelo amor de Deus, cadê a graça? Cadê a graça? Tem uns elevador aqui. Dragão adiante. Deixa eu ver se... Eu não quero ir pra ali, não. Eu tenho um item aqui, eu acho que mostra a graça mais claramente. Deixa eu tentar usar. Me mostra. Gente, a graça tá pra cá, ó. Segundo esse negocinho aqui, ó. Deixa eu ir por cima desse telhado aqui, que aqueles... Aquelas larvas ali, não tá muito legal. Gente, será que tá lá pra cima mesmo? Meu Deus. Aonde eu vim me meter? Onde eu fui amarrar meu jegue? Ele tá cheio de bicho aqui nesses telhados. Tem que tomar muito cuidado. Vamos lá, vamos lá. Tá tudo tranquilo, tá tudo sob controle. Gente, essa mansão é gigantesca, caraca. Muito grande. Quem é que tá me tacando esse trem? Cadê? Tá bem ali no lugar mais altinho ali. Pedra de forja 6. Ei, delícia, maravilha. Eu acho que é essa que eu tô precisando. Nossa senhora. Nossa, eu vou pra vala. Meu Deus do céu. Corre. Não tem como correr, a gente fica travado, velho. Nossa, mas que ó. Ô, gente, cadê a graça? Será que tem como eu pular aqui? Pega embalo. Ui, maravilha, tem como eu subir aqui. Mas e aí, daqui eu vou pra onde mesmo? Ai, gente, eu vou tentar chegar bem ali, ó. Ai, seja o que Deus quiser. Vai, minha filha, dá essa rolada gorda, ridícula aí. Ui, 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 cheguei. Gente, aqui tá no fogo é pra se queimar. Aqui é assim, é o jeito. Nossa, mas que dificuldade. Pular aqui. Se pular, se a gente pular é pior. Rolando, eu acho que é, sei lá. Eu não sei qual que é o pior aqui mesmo, sinceramente. Tudo é ruim. Aqui tem como pular? Inimiga adiante. Aqui não tem como pular não, gente. Aqui eu vou ter que... É muito alto. Eu vou ter que vir lá de cima de algum jeito. Mas tudo que eu quero agora nesse momento é uma graça. É só isso que eu quero. Deixa eu usar de novo a paradinha lá. Imitação da graça. Vai, minha filha, me mostra onde é que tá essa graça. Pelo amor de Deus. Dizendo ela que tá pra ali a graça. Ah, meu Deus do céu.
Eu não tenho mais exército, gente. Aqui tem um monte de pote, velho. Nossa, tem um monte de itens, mas também tem um monte de pote. Gente, o comentário do Luiz Virgílio. Vou colocar em prática agora, Luiz. Porque eu sempre esqueço de pular com a arma em duas mãos e tacar R2. Eita, lasqueira. Eita, cura. Ai, meu Deus do céu. Vamos embora. Não, não é pra curar não, minha filha. Pelo amor de Deus, é só pra tu usar o escudo mesmo. Eu sempre esqueço de colocar a arma em duas mãos, gente. Eu sempre esqueço. Esse vaso aqui é capiroto. Melequinha, cai de novo lá embaixo. Era pra pular. Gente, eu tô num caminho sem volta aqui nesse lugar. Meu Deus. O vaso vem pra... Ué, ele não se queima, não? Que injusto isso, cara. Só eu que me queimo. Que sacanagem. Mas, rapaz, eu não consigo pular ali, gente. Ela, sério? Aí, consegui, finalmente. O que que eu faço pra cá? Ai, gente, dá pra subir pra cá. Quer dizer, não sei se dá. Só se eu conseguir pular, né? Ali eu não consigo pular, não é muito alto. Ah, não, gente, não acredito que tem que pular ali, não. Ah, vem um caboclo ainda aqui pra tentar lascar com a tua vida ainda. Vem cá, vem. Não vou até aí, não. Vem. Vem pra cá, senão eu vou acabar caindo bem aí. Me dropa um item bom. Ai, que labuta, gente. Essa labuta. Será que se eu tirar a roupa vai melhor? Eu vou ficar mais leve? Isso vai me ajudar? Não sei, gente, se isso tem a ver. Ai, vamos lá. Seja o que Deus quiser. Ai, mentira! Yes! Não, fica quieto! Pelo amor de Deus! Ai, gente, consegui! O primeiro chefe foi derrotado. Ah! Nossa senhora, eu coloquei o controle na perna, gente, pra comemorar, e a bicha começou a se mexer. Meu Deus do céu, quase que eu tive um parto aqui agora, meu Deus do céu. Ai, gente, pode chamar o lobo aqui, meu Deus do céu, cadê a graça? Vamos colocar de novo o negocinho no chão, pra saber onde é que tá a graça. Ah, tá de sacanagem, que agora tu tá indicando que a graça tá bem pra pular. Ai, não dá pra confiar nesse negócio aqui não, sinceramente, gente. Ai, meu Deus do céu. Aqui eu ando com medo da lava e com medo de cair. Oh, mas esse lugarzinho aqui, viu? Toda hora tem que pular. Fala sério. Não me derruba aqui, não. Praga. Ai, meu Deus, tem uma mensagem aqui. Cuidado com a esquerda. Ah, eu vou com muita cautela, gente. Eu vou com toda a cautela do mundo, velho. Ai, gente do céu, aqui pode chamar os cachorros. Bora chamar logo. Eu vou chamar logo, eu não vou desperdiçar não, meu amigo. Porque, menina, aqui o bagaço. Bora, meus filhos, bora. Tá bom, pode sair da minha frente. Bora mais eu, me acompanha aqui que eu tô pra... Vou morrer de medo aqui. Ui! Ui, meu Deus do céu! O capiroto em pessoa. Melequita, é por isso que pode chamar os cachorros aqui, gente. Cadê a graça? Tem uma graça por aqui, embora observar bem. Com certeza tem uma graça depois desse bicho aqui. Certeza, cara. Certeza. Tem que ver um monte de portinha ali. Gente, agora eu vou preparada pra aquele capiroto bem ali. Eu vou chamar meus cachorros. Vou colocar aqui meu dardo de cristal. Vou imbuir minha arma com sebo mágico. Porque eles são de fogo, né? Sebo mágico vai fazer efeito aqui. E eu vou usar também uma runa. Minha última runa. Meu último arco da runa, gente. Ai, seja o que Deus quiser. Vamos, meus filhos. Bora, meus filhos. Meus filhos do céu, vem. Nossa, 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 vai. Meus filhos, pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, vem cá, crianças. Pelo amor de Deus, eu vou ali caçar uma graça, porque eu tô achando que eu vou morrer de qualquer jeito mesmo. Oh, meu Deus do céu. O que tem aqui? Deixa eu pegar logo a toa aqui mesmo. Selo da terra. Depois a gente vê o que que é. Meu Deus, o bicho tá com a morra.
tem um lobo vivo. Cadê o meu lobo? Eu não acredito que o meu lobo bugou de novo. Eu não acredito, gente, que o meu lobo tá bugado. Tem como passar aqui, meu Deus do céu. Vai, socorre, doidinha. Socorre, vamos caçar uma graça. Graça. Ô, graça, que precisa de uma pedra. Gracinha, meu Deus, tem um bicho bem na porta. Abre, não abre por este lado, meu Deus. O ar é maldita. Ai, gente, eu vou pra esse caminhozinho aqui que eu ignorei no início, porque eu achei que indo pro portão principal ou pra área que eu achava ser principal ia ser melhor, mas aqui é tudo ruim, gente. Aqui é bagaceira pura, então vamos pra cá ver o que tem pra cá. Vai que tem uma graça pra cá, né, gente? Vai que meu sonho se realiza, né? Vou com muita cautela, gente, aqui. Vou usar tudo que eu tenho. Ai, acabou, gente, os meus dardinhos. Eu queria que viesse um inimigo por vez, seu nojento. Não queria que viesse tudo de uma vez, não. Me ajuda, né? Beleza, maravilha. Eita. Ok, dois morcegos já foram. Que lugarzinho, viu? Eu vou matar esses bichos tudo porque eu gosto tanto de fazer a bolinha de fogo. E eles dão um item pra fazer a bolinha de fogo, que eu gosto tanto. Dá uma borboleta, que é super difícil. Muita mensagem aqui, graça. Ah, eu quero ir pra casa. Todo mundo, gente. Acho que todo mundo que vem pra essa mansão, por esse lugar que eu vim aqui, que é uma graça. Gente do céu, onde eu tô me metendo, cara? Tem que pular bem aqui. Eita, lasqueira. Diz que tem uma graça aqui, moço, pelo amor de Deus. Ai, gente do céu. Aqui tem um bicho muito cabuloso. Tem uma graça. Tem uma graça ali, gente do céu. Misericórdia, senhor. Tomara que eu não esteja vendo coisas. Coisas que não são verdade. Deixa eu chamar meu lobo. Tem que eu chamar meu lobo aqui, tem? Gente, eu vou chamar meu lobo bem aqui. Ui! Não, mulher. Sai daí. Pelo amor de Deus. Socorre, minha filha. Tem uma graça bem ali. Pelo amor de Deus. Por que eu tô dando essa rolada gorda ridícula? Graça. Isso, chegamos uma graça. Vai, senta aí, pelo amor de Deus. Por que eu tô rolando gordamente assim, gente? Ele caiu. Senta. Yes. Toma, seu jogo, véi. Tu acha que eu não sou capaz? Cheguei na primeira graça. Alívio. Gente, eu tinha ficado super feliz que eu tinha pegado uma pedra de forja 6. Mas atrás um pouco. Gente, mas o que eu preciso pra minha arma é pedra de forja sombria 6, gente. Oh, gente, que labuta. Eita, Jancho. Tá vendo aí, Luiz? Tô fazendo a parada que tu me lembrou. Ah, mas esse bicho aqui é muito rápido. Não vai rolar. Sai, nojento. Vem. O que mais que temos aqui? Gente, eu coloquei aqui um monte de encantamento aqui pra diminuir o dano de fogo e de cura, porque é o que eu mais preciso no momento. Ai, gente, eu tô me sentindo tão mais feliz, tão mais leve depois que eu achei essa graça. Meu Deus do céu. Nossa, e agora pra onde é que eu vou, gente? Parece que não tem lugar aqui em cima pra ir. Mais coisas. Não tem nenhuma portinha pra mim entrar aqui. Eita, danado. Vou ter que ir lá pra baixo. Vai ter algumas coisas lá, provavelmente. Ah, vamos, né? Fazer o quê? Tem mais. Tem uma caverninha bem ali. Ai, gente, apesar de todo sofrimento, eu tô gostando dessa área. Ela dá uns itens bons mesmo, viu? Vamos usar o nosso encantamento pra diminuir o dano de fogo. Vamos ver se vai rolar mesmo, se vai ser bom. Vamos ver como é que vai ser. O custo de PF é bem pouco.
Eu quero pegar aqueles itens ali, aproveitar que eu tô aqui. Ai. Pedra de forja 4. Ai, tá bom. Tava me upar as outras armas sem ser a sombria. Tô morrendo, meu Deus do céu. Preciso me curar. Cura, minha filha. Ui. Sai pra lá, capiroto. Pegar todos os itens aqui, já estamos aqui mesmo. Tô usando o escudo. O meleca. Ah, não, gente. É dano demais de fogo que a gente leva aqui, credo. Pedra de forja 6. O meu escudo já tá mais 10. Pelo menos isso, né? Tá, aqui acho que não tem mais nada. Vamos lá para aquele buraquinho bem ali. Um monte de mensagens aqui, motivadoras. Gente do céu. Não, tipo assim, tinha um monte de mensagem falando buraco à frente. Só que, tipo assim, eu pensei que eu ia ver o buraco. Eu não pensei que eu ia pisar em. Não. Ai, meu Deus do céu, para onde eu vou? Eu tô rindo de nervoso, gente. Essas plantinhas são. São itens bons? Essas plantinhas ou não são nada? São itens. Musgo de caverna de crescimento. Tem bastante aqui. Não deve ser de muita utilidade, não, que tem muito. Esse jogo é assim. Eita, lasqueira. Uma névoa. Ô, jogo, por que que tu é assim? Nem arco da runa não tem mais. Vou deixar meus filhos no jeito aqui pra chamar. Agora lascou. Cadê? Eu não posso chamar meus filhos? Que me. Que... Gente, que sacanagem! Eu não posso chamar meus filhos aqui. Aí eu tenho que beber um negocinho, gente. Nossa, fui ver. Tarde demais. Donzela sequestradora, roda. Donzela sequestradora, foice de balanço. Meus filhos, chama, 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 chama. Vou ficar perto. Fica perto. Não deixa ele te pegar. Muito controle, muita calma nessa hora. Já mataram um dos meus filhos já. Se afasta. O problema é que. Gente, o problema é que ele tem ataque de área muito grande, cara. Pelo amor de Deus. 2000 anos depois. Ai, gente, eu não aguento mais. Eu não aguento mais, cara. Eu já morri tanto, tanto. Não. Até quando, jogo? Até quando? Pelo amor de Deus, até quando que você vai fazer isso comigo, jogo? Gente, mas felizmente ou infelizmente, não sei, eu sou uma pessoa muito persistente. Eu vou continuar tentando. Não dá. Eu vou tentar aproveitar enquanto meus filhos estão aqui para me dar os ataques mais fortes que tem, sabe? Vou tentar. Vai. Não, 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 não,
Oh, merda, eu tentei pular, gente, na hora certa, mas não rolou, não. Manteiga precheio. Oh, meu Deus do céu, cara. Ai, gente, é muita luta, viu? Manteiga então, precheio, tentar desviar na hora que ele vir. Um, dois, três e... Vai! Isso. Manteiga precheio. Deixa ele endoidando, deixa ele endoidando, deixa ele endoidando lá. Deixa ele vir. Um, dois, três e... Já! Meleca! Ainda me pegou. Ainda me deu um pouco de dano. Sai agora. Sai, gente. Quando é só um, é até mais tranquilo, gente. Meu irmão tá suando. Tá, deixa ele vir. Desviar na hora certa. Um, dois, três e... Já! Aí. Só um e vaza. Não se empolga não, minha filha. Não se empolga não, porque não tem vigor pra isso não. Nossa, mas esse aqui eu não consigo me sair, cara. Um, dois, três e... Nossa, véi. Ai, matou. Ai, mentira. Chupa essa manga, seu nojento capiroto. Capiroto purinho. Esse aqui é o capiroto do capiroto, gente. Ai, gente, eu não acredito. Yes. Ai. Ai, gente, que alívio grande. Meu Deus, eu não tava confiante nem um pingo, gente, do céu. Ai, ainda abri um caminho aqui, gente, com uma gracinha. Meu Deus, que coisa maravilhosa, cara. Monte Jeremy. Gente do céu, no próximo vídeo a gente continua essa tal dessa mansão do capiroto aqui. Até o próximo vídeo. Se você puder deixar o seu like, eu agradeço, hein? Depois de um sofrimento desse aqui. Eu ficaria muito grata, tá? Como sempre, deixe suas dicas aí nos comentários que eu leio tudo, tá bom? Um super beijo. Tchau!